E aí, pessoal? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só agora uma notícia urgente. Aonde ônibus de Israel e Rodolfo sofre acidente na estrada e deixa os fãs preocupados. Vejam só, a notícia é de agora, a notícia é de hoje. Então já Taca o dedão no like aí, já se inscreve em nosso canal se você ainda não é inscrito. Ative também as notificações para você receber sempre notícias em primeira mão: notícias do dia, notícias do momento, notícias urgente. Olha só: o ônibus de Israel e Rodolfo se envolveu em um acidente no Paraná. Pois é, galerinha: o ônibus da dupla sertaneja Israel e Rodolfo sofreu um acidente na estrada no interior do Paraná. Por sorte, a dupla não estava dentro do veículo na hora do acidente que ocorreu na cidade de Paranavaí. O ônibus se chocou com um carro que tentava ultrapassá-lo. A banda que acompanha os dois estavam dentro do ônibus, mas ninguém ficou ferido, graças a Deus. O motorista do carro. Teve de ser levado para o hospital às pressas. Olha só, a assessoria se pronunciou também e diz que o acidente aconteceu por volta das 7 horas da manhã na cidade de Paranavaí. A equipe de Israel e Rodolfo prestou todos os atendimentos, fez boletim de ocorrência e foi liberada pela polícia a seguir viagem. A dupla não estava dentro do ônibus. Olha aí, galerinha. Não deixe de curtir a nossa página aqui e se inscrever também. Tá bom? Temos canais parceiros e temos link das nossas redes sociais na descrição do vídeo. Eu sou o Washington Lisboa e espero vocês no próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau!